Family. Hey. Deixa. É, vai ficar lá, vai ficar. Ah, é, tu é do mino, logo. Mas o teu também já está com uma casa. Mas não, não. Estão a brincar. Isso é tudo brincadeira. Gente, Tu és burro. Desde quando a anha lhe aperta o dente e ele baixa-se logo. E ela não está agressiva, ela ainda não mostrou uma ponta de agressividade. Ela só está a avisar, só está a falar para ele.